Olá, sejam todos muito bem-vindos ao Estratégia concurso, Concursos. Agora sim, a gente com o microfone é tudo ok. Depois eu vou pedindo no chat para o pessoal e vendo aí se o som tá ok, se a imagem tá ok, pessoal. Então no dia de hoje nós vamos falar para o pedido do certame, pessoal, do concurso aqui, para o Agência Nacional das Águas, pessoal, a famosa Ana, beleza? Então. Vou falar do pedido aqui, vou falar também da agência reguladora como é o trabalho lá, vou falar dos respectivos cargos aqui e vou esmiuçar também o que vocês vão fazer as suas atividades laborais e intelectuais lá. Para quem não me conhece, meu nome é Felipe Silveira. É... Comecei a carreira nos concursos públicos ainda na adolescência, então entrei para o Colégio Naval, depois passei pela Escola Naval, voltei a fazer concursos públicos, fui aprovado no um TRT, no cargo de Técnico de Segurança, aqui no Estado do Rio de Janeiro, depois para analista administrativo, TRT de Minas Gerais, mas hoje eu exerço o cargo aqui de auditor fiscal no meu estado, no município de Arraial do Cabo. Beleza, galera? Então vou pedindo para vocês ir colocando aqui no chat as dúvidas pertinentes de onde vocês são também. Podem ir colocando aí o cargo almejado, outros certames também, por mais que o nosso foco hoje seja o pedido da realização do certame da agência reguladora, a nossa ANA, né? Agência Nacional das Águas. Beleza, galera? Então acho que tá tudo ok. Todo mundo falando que tá tudo ok. Então, show de bola. Vamos aqui na nossa tela. Vamos. Vamos aqui na nossa tela pra esmiuçar o nosso certame no dia de hoje, né, pessoal? Sexta-feira, véspera de carnaval, 12 de fevereiro. Eu sei que vai ter muita gente aí falando, vendo né, no YouTube e ainda pensando em se vai ter carnaval ou não. Vamos pensar na nossa agência reguladora aí, na nossa ANA Agência Nacional das Águas. 62 cargos foram pedidos aí para a realização do certame já para 2021, pessoal. Para quem não viu meu webinário no dia 15 de outubro, tá lá também. Eu esmiucei também, é, é, falei da, da expectativa, dicas e expectativas para a realização desse certame no dia 15 de outubro do último ano, agora de 2020. Então lá eu elenquei também várias informações muito pertinentes e agora eu estou vindo aqui para vocês, como prometido, assim que tivesse... Ocorrido a, a realização do pedido para o certame, eu ia vir aqui e, posteriormente, com a definição de banca, com a autorização do certame, o, é, fazendo também um planejamento nos estudos, eu vou voltar aqui para vocês para trazer mais informações também, beleza? Uma galera aí do Pará aí falando aí, show de bola, Castanhal do Pará. Show de bola. Ana é para trabalhar aonde? Eu vou esmiuçar isso aqui para você também, Ju Ribas. Tamires, amém. Obrigado pelo concurso. Jonatas Farias também. O pedido é recente. O pedido foi hoje, Jonatas. Foi ainda há pouco aí publicado no Diário Oficial da União. Respondido para a gente também. Pela assessoria de comunicações, eu vou elencar isso tudo aqui. Eu vou esmiuçar para vocês. Podem ficar tranquilo que eu vou esmiuçar todas as informações desse certame aqui para vocês também, a respeito da remuneração, da atividade laboral e intelectual que você vai exercer lá. Podem ficar tranquilos. Então, vamos na tela aqui comigo, pessoal. Esse é o pedido aí para a realização do certame aí em 2021. Quem não viu o webinário que eu. É, é, Smil C aqui também, dia 15 de outubro, pode também. É, a gente está na fase de preparação para começar os estudos. Vale a pena você assistir também, é, eu até brinco né, com, com os alunos do programa de coaching. É melhor a gente amolar o facão, o machado, né, várias vezes, do que a gente sair que nem um alucinado pegando o. O facão e dando na árvore. Aquele lenhador, a diferença do concurseiro avançado pro concurseiro iniciante. Então você seja um lenhador experiente, pegue aquele machado, toma então mole ele com calma, até o ângulo de bater na árvore o lenhador experiente sabe. Então não saia correndo, comprando apostilas de banca de jornal negativo. O melhor material da gente aqui, inclusive, quem ficar até o final, vou soltar aqui um cupom de desconto que eu pedi pleite ao marketing também. Eu sei como é que é a vida de concurseiro. A gente conta a moedinha ali, né? para fazer aquele lanche, para comprar aquele material de qualidade. Então, eles liberaram aí. Graças a Deus a Laura hoje liberou um cupom, eu vou soltar para vocês aqui mais à frente. Então, galera, vamos aqui no slide comigo falando do nosso pedido, né, noções gerais do nosso concurso para a nossa Agência Nacional das Águas. O concurso ele foi solicitado, hoje foi publicado lá o pedido ao Ministério da Economia. O, o quantitativo de vagas solicitado, tá aqui, pessoal, 62 vagas. Solicitadas para provimento ainda em 2021, pessoal. Beleza? Então imagine você aí com a remuneração muito boa no final do ano, já empoçado no seu cargo, exercendo uma atividade como servidor público federal da Agência Nacional das Águas, recebendo a remuneração aí que excede a 10 mil reais. Tanto para o cargo de especialista em recursos hídricos como para o analista administrativo. Vou elencar aqui, a galera já está perguntando qual formação, eu já vi aqui também no, no Instagram do Estratégia, do Estratégia quais eram as maiores dúvidas. Podem ficar tranquilo que eu vou responder aqui. Beleza? Olha o salário, o Júlio já está perguntando. Pode ficar tranquilo que eu vou mostrar aqui para você. Então, galera, vamos aqui na, no slide. Os cargos previstos: especialista em recursos hídricos e o analista administrativo. A banca, a definir, eu vou falar aqui também da escolha da definição da banca, né? Requisitos pre previstos para investidura nesse cargo. Ambos os cargos para nível superior, pessoal. E eu vou elencar ali também, mais à frente, é que eu vou falar qual é a formação que é exigida nesse, nesses dois cargos também para você dar provimento e tomar posse do seu cargo lá e, e também entrar em exercício. Beleza? Então, voltando aqui no slide, pessoal. O especialista. Em recursos hídricos, nada mais, nada menos ele começa, começa, remuneração, vou botar aqui, ó, pessoal. Inicial, filho. Minha mãe não pode estar vendo esse webinário porque ela me dava caderninho de caligrafia para fazer, mas o que importa é que a, a informação eu vou passar para vocês. Nada mais, nada menos do que aproximadamente 15 mil reais inicial aí, pessoal. Iniciais para o cargo de especialista, já para o cargo de analista administrativo. Com iniciais de aproximadamente 14 mil reais, né? girando em torno de 13.807 reais. Uma remuneração muito bacana, pessoal. Porque é muito bacana. Por, ambas, ambos os cargos excedem remunerações de 10 mil reais. Então, deixa aquela galera que está estudando loucamente para a Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, que está estudando também para a Polícia Civil do Distrito Federal. Esse concurso é teu. Esse concurso aqui está todo mundo saindo do zero, pessoal. O material, os professores já estão aqui nos bastidores. É... Fazendo, preparando o melhor material possível para vocês chegarem bem competitivos e realizar esse certame com aprovação e obterem êxito. Então deixa a galera da área policial, da área fiscal para lá. Você que é da área fiscal quer migrar, ah, Felipe, eu não sei qual carro que eu quero ter, eu quero ser servidor público, tem uma remuneração muito bacana. Tá aí o seu concurso, meu filho. Tá aqui o seu concurso. Beleza, galera? Então vamos voltar no slide aqui comigo. Falei da remuneração aí, nosso amigo já tá lá muito bacana pessoal perguntando das localidades também eu vou esmiuçar mais à frente podem ficar tranquilo eu sei que a ansiedade é muita para quem está chegando agora aí o pedido do, do certame a realização do certame ocorreu hoje para 63 vagas provimento de 63 vagas tanto para especialista em recursos hídricos como para o analista administrativo, tá aqui na tela. Vou mostrar para vocês as remunerações iniciais. Para quem chegou agora, tá chegando no trabalho, tá na correria e entrou no webinário aí, remuneração muito bacana. Ou seja, o concurso ele vai ocorrer esse ano sim, pessoal. Vai ter Hashtag #vai ter concurso sim. Então, pessoal, esse daqui, essa daqui foi o Railton Alves, colega de trabalho de vocês lá, né? Vai almoçar com vocês. Ele é coordenador da Comunicação Social da Agência Nacional das Águas. Beleza? Ele respondeu é, é, para a gente hoje, o pedido do certame está lá também, junto ao Ministério da Economia, referente ao quê? As vacâncias que foram surgidas. Vacância nada mais é do que o cargo vago. Vocês vão estudar, para quem já não está estudando lá, na 8.112, vacância se dá por meio de falecimento, por meio de exoneração, aposentadoria, enfim, tem vários tipos de vacância. Então, as vacâncias foram ocorrendo devido, eu vou mostrar também aqui para vocês, pessoal, a, vou comentar como foi o último certame. Eu foi mil, sai sites tudo. Então vocês vão ver que o último certame foi realizado em 2008, ou seja, tem muito tempo. Os cargos foram ficando vago e a Agência Nacional não foi o que repondo. Então hoje é, a necessidade é muito grande. Beleza pessoal? Então voltando aqui na tela comigo, Railton aí respondeu para gente o quantitativo de vagas, pessoal. 62 vagas, o total, né? 35 para especialista em regulação. De recursos hídricos e 27 para analistas administrativos. Pessoal no chat aqui já perguntando muita coisa. Esse curso é um âmbito nacional? É sim, esse concurso é em âmbito nacional, Ela é uma atarquia, é uma agência reguladora, né, pessoal? Então você vai trabalhar lá na atividade de regulação. O especialista em recursos hídricos, você vai trabalhar na atividade fim da agência reguladora. Você vai fazer o que? Fiscalizações. Regular o recurso, atividades sobre os recursos hídricos, não só sobre os recursos hídricos, como também o saneamento básico no Brasil. Por exemplo, se vocês não sabem, o marco inicial para o fim dos lixões acelerou a realização desse certame também, pessoal. Não só isso, como é, é, os recursos hídricos, como é, transposição do Rio de São Francisco, as atividades aí, enfim todas relacionadas aos recursos hídricos vocês vão trabalhar com isso atividade muito bacana é, e deve ser valorizada assim com a remuneração muito boa assim beleza pessoal então voltando aqui na tela comigo quem quiser print essa tela aí é o pedido do teu novo emprego do seu novo cargo público aí ou do seu primeiro cargo público beleza galera show de bola vou falar aqui agora da remuneração o cargo de especialista em recursos hídricos Especialista em geoprocessamento. Você simplesmente no dia de hoje, você entrando lá, tomou posse no seu cargo, qual a sua remuneração? Aproximadamente 15 mil reais, pessoal. Dá para levar. A patroa, naquele restaurante bacana, dá para levar o seu marido para tomar um chopinho num lugar muito bacana, dá para viver muito tranquilamente com esse concurso aqui. Eu, se eu não tivesse pendurado, já não estivesse no meu carro de auditor fiscal, na época que eu estava batalhando lá com os livros, com os PDFs, né? Eu certamente realizaria esse certame e cairia para dentro. Mas graças a Deus aí, eu sou um ex-concurseiro. Pouco tempo eu estava sentado aí, como vocês, estudando. E passa rápido, você vai esquecer dessa dor aí, vai lembrar só do, da parte boa. Beleza, galera? Então. Voltando aqui na tela comigo, pessoal, vou tomar água enquanto você olha essa remuneração aqui. Hoje, fim, lógico, você entrando hoje, a sua aposentadoria já vai ser bem maior do que 21 mil reais. Isso no cargo de especialista em recursos hídricos. O cargo de analista administrativo, pessoal. Hoje, inicialmente, com aproximadamente 14 mil reais, né, pessoal? Quase 14K. E remuneração final aí de aproximadamente 20 mil reais dá para tomar um shopping dá para ir no cinema tranquilamente dá para pagar as contas do dia a dia beleza então para você que não sabe se vai fazer certame tô pensando ainda Dá um print nessa tela, imprime, cola no teto do seu quarto hoje, pensa na vida, dá uma olhada lá no material do Estratégia, aula zero de todos os cursos está disponível. E não, não tente fugir não, aquele candidato que está correndo atrás com uma apostila de banca de jornal, ah, com uma apostila de sei lá de onde, o melhor material é o nosso, não é demagogia não, eu, realmente quando eu comecei a ser aprovado nos certames que eu realizei, eu usei o material do Estratégia. Beleza, galera? Então... Vamos com tudo aqui, para vocês saberem um pouquinho mais do órgão que vocês vão trabalhar, né? as requisições e atribuições. O que que você vai fazer lá, né? quando você tiver a, aprovado né? e já ser empossado, começar a exercer as suas atividades lá. Primeiro de tudo, eu vou responder já a dúvida da galera aqui, que eu vi no Instagram agora e também que eu vi aqui no chat. Felipe, nível superior, qual é a graduação que eu preciso para o especialista em recursos hídricos? Qualquer graduação, meu filho. Ah, mas, Felipe, sou formado em gestão de recursos humanos. Poxa, quero entrar na Ana como especialista. Você pode sim. Felipe, fiz culinária, estava tava trabalhando num restaurante, ele fechou durante a pandemia e agora eu estou com um gasto para pegar esse cargo aí e exercer as minhas atividades, recebendo todo dia primeiro ali meu salário tranquilamente, pessoal. Dá para você tomar posse nesse concurso. Fiz educação física, Felipe. Trabalhava em academia? Não aguento mais. Pode sim. Então você que tem nível superior em qualquer área, tecnólogo, bacharelado, enfim, pode tomar posse nesse concurso e realizar suas atividades intelectuais e laborais lá, sim. Beleza, galera? Acho que eu respondi para geral aí. Maria, as vagas são para quais cargos? Eu respondi aqui anteriormente. Eu respondi. Vou voltar aqui só para você, vamos lá rapidamente. Deve ter chego agora do trabalho. Tá aqui ó, o quantitativo, 62 vagas e 35 dessas 62 35 para especialista e 27 para analista administrativo. Vamos tocar nosso barco, pessoal. Falando aqui das atividades que você vai exercer lá, como eu falei, você vai fazer o quê? A regulação, outorga, fiscalização do quê? Dos recursos hídricos, a implementação, operacionalização, avaliação dos instrumentos Toda a política nacional de recursos hídricos vai ser analisada e desenvolvida por você. Caraca, muito bacana. Você vai ser um cara muito importante, né? Não que não seja hoje, mas nesse cargo você vai ficar mais ainda. E projetos de despoluição das bacias hidrográficas, isso também é muito importante. Isso vem sendo ventilado pelo atual governo federal constantemente. Beleza, galera? Então, vou... tanto que até. Teve um marco inicial para esse certame que foi o quê? O marco de acabar com os lixões. Voltando aqui, pessoal, na tela comigo: eventos críticos em recursos hídricos, promoção do uso integrado do solo e da água. Bacana? Isso é o que você vai fazer lá. Como especialista, o analista administrativo ele depende da área, pessoal. A gente ainda não conseguiu o pedido do certame o quantitativo de, de vaga para analista administrativo em cada formação. Como assim? O psicólogo, o assistente social, o administrador, o quantitativo de vaga. Por especialidade, mas assim que a gente conseguir esse pedido, eu volto aqui e, e, e trago essas informações para vocês, beleza? Vou dar uma olhada ali, a galera de Macapá aí, show de bola. Quando é autorização, solicitação, por. Então, isso que a gente está explicando aqui. Hoje foi o pedido da realização do certame, o quantitativo de vagas. Para o Ministério da Economia. Posteriormente eu volto aqui e falo também. Beleza, galera? Então, sanada todas as dúvidas, vamos tocar nosso barco aqui, que para concurseiro tempo é dinheiro, né, pessoal? E tempo é estudo. Então vamos lá, o analista administrativo você vai o quê? Atuar na atividade. Na atividade meio, né? O especialista. Ele vai atuar na atividade fim da agência reguladora. Aqui vocês vão atuar na atividade meio. O analista administrativo, por exemplo, ele vai atra trabalhar ali na logística, em dar o suporte, os meios necessários para o especialista em recursos hídricos desenvolver os programas, o, é, o planejamento todo referente aos recursos hídricos no Brasil afora. Beleza, galera? Então, dependendo da formação, lógico, você vai atuar na sua área ali. O analista administrativo vai atuar na logística, de repente pode ser chefe de um departamento pessoal, enfim, dependendo da sua formação. O importa que o certame vai ocorrer. Beleza, pessoal? Voltando aqui na tela, pessoal. Tenho que falar o quando que aconteceu e como que foi a realização do último certame para vocês antes de soltar aquele cupom de desconto que o pessoal do marketing liberou pra gente, agradece lá a Laura e ao Rosenval, pessoal. Analista administrativo e especialista em recursos hídricos. Em 2008, pessoal, já estamos aí em 2021, pessoal. Praticamente aí 13 anos, né? Muito tempo, pessoal. Então, por isso, a necessidade desse certame, da realização desse certame e de serem convocados novos candidatos aprovados a serem empossados e ajudar a galera que está lá sobrecarregada, ainda mais com essas atividades novas. Beleza? Então, voltando aqui na tela comigo, falando do último certame, pessoal. O último certame foi em 2008. A banca do último concurso, pessoal, foi a famosa ESAF. Já pode. Cortar praticamente ela aí, que não deve realizar esse certame, requisitos para o certame, nível superior no quantitativo de vagas, 152 vagas, para os cargos tanto de especialistas em recursos hídricos como para o cargo de analista administrativo. Tem alguma aposta, Felipe? Calma aí. Tem alguma aposta, Felipe? Para as bancas desse certame? Hoje eu apostaria ali. 90% das minhas fichas na banca Sebrasp, pessoal. Pelo que ela vem realizando de concursos no âmbito de agências reguladoras, hoje eu apostaria 90%. Lógico, tem outras, ban outras bancas como a Fundação Carlos Chagas, a Fundação Getúlio Vargas, Seis Gran elas correm por fora, mas hoje eu apostaria na banca Sebrasp, pessoal. Eu apostei nesse pedido de realização de certame agora no início do ano, no webinário de dia 15 de outubro de 2020. Hoje eu estou aqui com o um pedido realizado para vocês. Daqui a pouco vou estar com a autorização do concurso, com a nossa banca definida e, se Deus quiser, com a publicação do edital já com as datas definidas e aí atiro é porrada de bomba para cima da nossa banca. Beleza, galera? Então, voltando aqui para falar um pouquinho mais do concurso de 2008. Pessoal, quem puder, deixa o like aí, ajuda a gente, deixa o like aí no, na transmissão, ajuda a gente a trazer mais informações pertinentes do certame aí, beleza? Então, voltando aqui na tela, pessoal, distribuição da, das vagas do último certame, 2008, né? Isso tem que animar vocês, tá, pessoal? Vocês podem ver que o último certame já tem muito tempo, ou seja, o, o, a expectativa de convocar ainda candidatos aprovados e excedentes do quantitativo do cargo é, é, cresce ainda mais, beleza? Não só isso, como é, ocorrerem mais vacâncias. O pessoal lá já está meio antigo, o pessoal agora com a pandemia foi para casa, já não quer mais voltar a trabalhar, acabou trabalhando remotamente, então a, a, a expectativa são de muitos. Candidatos aprovados excedentes serem convocados também. Beleza? Então, voltando aqui no slide comigo, especialista em recursos hídricos, sem vagas, o especialista em geoprocessamento, 12 vagas, aqui já são cargos de analistas administrativos, com as suas respectivas formações. Como eu falei para vocês, o administrador aqui com 16 vagas, o arquivologista, com três vagas, biblioteconomista, com três vagas: o contador com formação em ciências contábeis, quatro vagas. O, o, com Quem tem formação em ciências econômicas, quatro vagas. Comunicação social, aqui, três vagas. A galera do TI, duas vagas. E para quem tem qualquer formação aqui também. Mais cinco vagas, pessoal, beleza? Quantitativo muito bacana também no certame realizado em 2008, pessoal. As etapas do certame eu vou mostrar aqui para vocês. Foi uma prova objetiva, eliminatória e classificatória, com uma prova discursiva também, pessoal. Com prova de títulos e experiência profissional. Felipe, então, devo aguardar a mesma estrutura para esse certame? Provavelmente sim, é aposto sim, numa prova objetiva. Com uma prova de discursivo. Então tem que se preparar com a redação. Você que tem um pouco mais de dificuldade, eu, a minha formação é na área de exatas, então no, na minha, no meu nível superior, eu estava estudando ali cálculo integral, derivada, é, mecânica, enfim, eu não tinha aquele talento para a parte da discursiva, mas eu aconselho vocês acompanharem aí o professor Betão, né? Com quem é Betão? Carlos Roberto, analista do Banco Central. Ele é encarregado das discursivas. Eu acompanho Aquele material dele, muitas vezes faço as revisões, pessoal, e falo que vocês estão entreguem em boas mãos. Pessoal, Eu nunca fui aquele aluno que tirou nenhuma nota, nunca tirei nenhuma nota 10 em redação, mas nunca tirei menos de 8,5. Então tente fazer, atentar para a coesão do texto, entendeu? Para a clareza do texto também. A regência dos verbos, não fugir ao tema, jogar ali cinco parágrafos numa dissertação, um de introdução, outros três de desenvolvimento, apontar uma é, é, desenvolver uma ideia em cada parágrafo e, na conclusão, é, tentar botar o seu ponto ali de vista para a solução de do problema. Ah, mas Felipe, vou, é, você tem que atentar, o que, que o examinador quer saber de você? E se eu converso com amigos que já foram examinadores ou que são examinadores, você não vai entrar em temas polêmicos. Como assim, Felipe, temas polêmicos? Ah, para mim o, recuo, o tra, transposição do Rio São Francisco não deve ocorrer. Não, você não vai colocar isso, beleza? Ah, na área policial, por exemplo, bandido bom para mim é bandido morto. Negativo. Mesmo que seja o teu ponto de vista, mesmo sendo errado, mesmo que seja o seu ponto de vista, você não vai botar isso lá porque você quer ser o que é Aprovado no certame, beleza? Então show de bola, galera. Foi uma dica aí de ex-concurseiro, né? Quem não era muito bom ficava na faixa ali dos 8,5, 9,5 na redação. Para mim isso já era excelente. Curso de formação, teve um curso de formação também de aproximadamente três semanas lá em Brasília. Para quem tem é, é, expectativa de morar lá também, já tem o um curso de formação lá também, beleza? A estrutura foram 100 questões. Notas máximas mais aqui, pessoal. Conhecimentos básicos, 92 pontos. Conhecimentos específicos, 80 pontos. E aqui, notas mínimas, para você não ser eliminado, 46 pontos. Conhecimentos específicos, 40 pontos, pessoal. Deixa eu dar uma olhada ali. Genilson Souza no chat. Galera do chat, alguma dúvida? Maristão, volte, edital, na praça ainda há pouco, se deu, daqui a pouco se Deus quiser com a autorização do certame, eu volto com o edital na praça. A gente brincava muito isso, né? Quando eu tava estudando para concurso os amigos, galera, galera publicou edital, edital na praça. Agora bicho tá pegando, eu tiro porrada e bomba. Não tem final de semana, não tem futebol, não tem nada, é só estudar e dormir quando der. Beleza, galera? Mas faz parte. Eu já esqueci dessa vida aí. Vocês vão esquecer também. A dor é passageira, galera, e a glória ela é eterna, beleza? Então show de bola. Voltando aqui no, no, na tela comigo, pessoal, como foram aqui as estruturas de, das disciplinas cobradas, bate um print dessa tela aí para você ter como base para o nosso certame, até ser o quê? Publicado, edital e definido a banca também, beleza? Ou seja, português veio com peso muito bacana aqui, com 12 questões, com peso 2, língua inglesa com 8 questões, peso 1. Raciocínio lógico aqui, 8 questões, peso 2 também. Eu ia me dar bem nessa prova. Minha parte já em português eu ia dar uma balançada. Apesar de nunca ter mandado mal, não. Beleza? Ética: oito questões, peso 1, recursos hídricos, já a parte específica aqui, pessoal. 12 questões com peso 2. E direito administrativo e constitucional, 12 questões com peso 1. Posteriormente, aqui conhecimentos específicos, isso variado de cada cargo, né? 40 questões. Com peso 2. Beleza? Então, isso daí, para o analista administrativo, o conhecimento específico vai ser na área dele o contador, lá na parte de ciências contábeis, o administrador, enfim, o, arquivi o arquivista. E por aí vai. Beleza? Estrutura da prova dissertativa está aqui, ó: de 40 a 60 linhas. Desenvolvimento de uma dissertação. Pontuação máxima: 60 pontos. Mínima, não pode. Ficar menor do que 30 pontos, metade da prova. Aplicação lá junto com a prova no dia. Então, tem que atentar, pessoal. Eu vou voltar aqui para falar para vocês. Tem que já ir treinando o ambiente de prova. Tem que ir treinando o quê? Fazer a prova, fazer questões, fazer uma redação. Tente, pelo menos, fazer uma redação por semana, entendeu? Ou então um parágrafo por dia. Vá treinando a escrita ali para você não. Se, pra, pra, para que você não seja eliminado na parte da discursiva também, já que o material está muito bacana, está muito adequado, então não vai ter é, ponto fora da curva nesse concurso com vocês, não. Beleza, galera? Então, show de bola. Aqui as é discursivas, quantitativo de discursivas corrigida, você pode, vocês podem ver que o quantitativo foi muito grande, pessoal, para ampla concorrência aqui, ó. Especialista, eram 100 vagas, né? Corrigiram 300 redações, 285 para ampla concorrência, 15 para PCD. Já para o especialista em geoprocessamento, 33, 5 para PCD. Já essa galera aqui, analistas administrativos, né? Pô, muito bacana esse, o nome desse cargo, né, cara? Analista administrativo da Agência Nacional das Águas, de uma agência reguladora. Cara, você vai ter que falar isso, tem que até explicar para a pessoa. Mas, enfim, 45 é, redações re, é, corrigidas para o administrador e 5 para o PCD. 9 aqui para arquivologistas. 9 para biblioteconomia, 12 para o, os contadores também. E já para formação em ciências econômicas, 12 também. Jornalismo, 5. Publicidade e propaganda, mais 5 também. Relações públicas, 5. Redações corrigidas, comunicação, desenvolvimento de sistemas, a galera da área de TI lá. Cinco. Para a TI, na parte de segurança de informações, aqui, a parte de rede, né? Cinco redações também foram corrigidas. E o analista administrativo para qualquer formação. 12 redações para ampla concorrência, mais 5 para pessoa com deficiência, pessoal. Critérios de avaliação da, da prova aí, a capacidade de desenvolvimento do tema, aquilo que eu falei lá para vocês, né? Compreensão e conhecimento do tema, desenvolvimento e adequação da argumentação, a conexão, pertinência ao tema, objetividade, sequência lógica do, do pensamento também. Enfim, isso tudo valendo aí muitos pontos capacidade de argumentação aqui você poderia perder até oito pontos sequência lógica até oito pontos alinhamento ao tema até sete pontos cobertura dos tópicos apresentados que vai ter um textozinho lá para você ter como base sete pontos também beleza voltando aqui já parte aqui que você pode também dos erros gramaticais meio ponto cada né para erro gramatical. Tentem também, pessoal, abordar numa regência verbal ali uma crase, isso daí enriquece teu texto. Professores que corrigem redações já falaram para mim, entendeu? Tentem também, eu tenho uma letra só para redação, aqui eu escrevo de forma e tal. Eu tenho uma letra bonitinha só para redação, quando o professor pega aquela redação para corrigir com a letra toda agarranchada, ele já olha assim, entendeu? Então pensem nisso também. Pense como um examinador, entendeu? Então, voltando aqui na tela, pessoal, Aspectos gramaticais como morfologia, emprego de colocação, sintaxe, regência, concordância, pontuação até um ponto também. Dois pontos na parte de coesão, a parte do paralelismo semântico e sintático, paragrafação até dois pontos, beleza? E a linha que, que você excedeu o máximo, quase um ponto aí, menos 0,83. E o, se você ficar abaixo do mínimo. Menos 1,25 por linha que faltou lá no seu texto. Beleza? A prova de títulos aí para a galera que tem títulos. Quem tiver o doutorado aí, 25 pontos. Mestrado, 15 pontos. Após graduação aqui, com no mínimo 360 horas, 10 pontos. Beleza? Experiência profissional também conta, né? 1,25 pontos em cada período de um ano completo, somando aí, totalizando um máximo de 25 pontos, pessoal. Total aqui que você pode usar, 50 pontos. Isso daí você começa a se preocupar depois da prova, pessoal. Beleza? Aí tu começa a levantar os títulos que você tem. Se você já exerceu alguma atividade em algum órgão público, você corre atrás disso daqui. Agora é o momento de se preocupar o quê? Com o certame. Beleza? Show de bola. Então, voltando aqui na tela, o curso de formação, como eu falei para vocês, aproximadamente lá três semanas, um total de 120 horas isso foi presencial, foi lá em Brasília. Já aqui, pessoal, quantitativo de números de inscritos, isso em 2008, né? 13.211 para especialista em recursos hídricos, quase 3.000 candidatos, 2.860 para administrador, 213 para arquivologia, 332 para biblioteconomia, 1.007 para os contadores, ciências econômicas, quase 600 candidatos, comunicação social 851 candidatos inscritos e para a área de TI 2573 oh, 573. Para a área de qualquer formação, o analista administrativo, né, 2660 candidatos inscritos para a realização desse certame. Beleza, galera? Esse daí é o cupom que tá na tela que eu trouxe para vocês aí. Tranquilo? Eu trouxe, não. Eu pedi, a Laura liberou lá. E juntamente com o Roseval, esse cupom tá válido aí até dia 19 do 2. Eu sei que tem muita gente chegando agora. Depois vocês olhem aí o webinário completo, pessoal. Eu tentei elencar aqui, é, ser coeso e o mais. Sintetizar o mais rápido possível o pedido de realização do certame. Ele ocorreu hoje, pessoal. Então, o concurso, para quem está chegando agora, o concurso, ele vai ocorrer em 2021, com remuneração aí muito boa. Dois cargos com remunerações excelentes. Então, para você que quer ser um servidor público estável, de uma agência reguladora, ou então um servidor público federal, de uma agência reguladora, muito respeitável, vale muito a pena você começar o planejamento para os seus estudos. Como assim? Você ainda não tem uma cadeira, não tem o seu espaço, montar um ciclo de estudos, isso eu falo com a galera do coaching. Hoje o Estratégia tem muitas ferramentas. Ah, Felipe, eu demoro uma hora para ir trabalhar, uma hora para voltar. Pô, já bota o Estratégia Cast ali novidinho já vai escutando alguma coisa, use o mapas, os mapas mentais para fazer as suas revisões temos PDFs tem tem vídeo aula tem também pessoal então quero treinar as questões quando a banca for definida também temos lá mais de 2 milhões de questões maioria comentada por professores especialistas naquele assunto então é, é, tente usar Todas as ferramentas que o Estratégia consegue te proporcionar hoje, que você vai conseguir lograr êxito nesse certame e vai correr para o abraço, beleza? Voltando aqui na tela, galera, não deixe de aproveitar esse desconto aqui, entendeu? Até o dia 19 de fevereiro. Tá valendo. Eu sei que muita gente vai estar tá assistindo aí nos próximos dias, mas não perca esse desconto, não. Quem quiser. Saber aí o preço da assinatura. Felipe, não sei se vou só fazer esse concurso, pretendo fazer a NTT, preciso, pretendo fazer outras agências é, é, reguladoras. Então você tem aqui direito à sua assinatura básica, que você tem o Estratégia Cash, como eu falei, sistema de questões, os cursos, os pacotes, fórum de dúvidas resumos, os bizus também, mapas mentais, marcações, o livro digital simplificado, muito bacana, o monitor de performance, já para galera premium aí eu digo que é o melhor custo-benefício, tem a trilha estratégico, o passo estratégico as monitorias, as salas VIPs também. E para você que tem um pouco mais de dificuldade de montar o seu planejamento. Felipe, não sei quando fazer as revisões, não sei quando fazer as baterias de exercício, não sei quando eu vou ler, quando eu vou assistir o vídeo, quando eu vou botar o estratégia cast no ouvido. Eu tenho dificuldade para isso. Você pode ter aqui a assinatura Platinum, que aí você vai ter o grande diferencial aqui. É um coach, alguém que já... Passou pelo que você está passando hoje, então ele sabe o que você vai ter dificuldade ali. Ele vai fazer um planejamento para você mais personalizado para você conseguir lograr êxito nesse certame. Beleza, galera? Vou colocar aqui meu Instagram, né? Felipe Silveira 512. Quem quiser bater um papo sobre concurso, pode me chamar lá pode mandar um direct lógico se eu não tiver num plantão fiscal numa reunião com o secretário de fazenda eu costumo responder rápido ali eu vibro com isso com essa parte de concursos públicos eu vibro com a, quando alguém é aprovado eu vibro quando alguém consegue ser empossado num cargo almejado, ou às vezes até nem é um cargo almejado, mas ele conseguiu passar naquele certame, eu vibro muito com isso ali. Então, quem quiser bater um papo sobre o concurso público, pode chamar lá, mandar o direct. No geral, costumo responder rápido. Pessoal, tentei é, é, elencar informações aqui, tanto do órgão que é a Agência Nacional das Águas, também dos cargos que devem vir ofertando nesse certame aí o pedido de realização do certame ao Ministério da Economia. Entendeu? Os dois cargos, tanto o analista administrativo como o especialista em recursos hídricos. Tentei é, é, tirar todas as dúvidas do pessoal aqui no chat, sem tomar muito tempo de vocês, eu sei que. Tempo é precioso. Enfim, quem quiser chamar mais alguma coisa aqui, pode mandar o direct lá no Instagram. Vou voltar aqui, como no dia 15 de outubro eu falei para vocês, qualquer informação pertinente a esse certame, eu volto aqui. Então, o um pedido para a realização já ocorreu hoje. Então, quando for autorizado esse certame, eu volto aqui. Quando a banca for definida, eu volto aqui também. Se tiver que ajudar a fazer um plano de estudos, eu volto aqui também. Enfim, e com a publicação do nosso edital aí, a gente vem feliz da vida. Beleza, galera? Desejo a vocês bons estudos. É como eu falei anteriormente eu já fui militar. A dor é passageira, mas a glória é eterna. Então, uma excelente noite aí, deixei o cupom de desconto aí para vocês e vamos aos estudos aí, esse cargo aí vocês pode estar na mão de vocês aí, mais tardar no final do ano, você recebendo uma remuneração aí é, de 13 a 14 mil reais, 15 mil reais para quem for fazer o um especialista, muito bacana, beleza? Um forte abraço, tudo de bom pessoal!